Sexta-feira, aqui na Sertão TV Ceará, tem mais Ceará em Pauta. O meu convidado, diretamente do Cariri, é o Dr. Rômel Alencar. Então a gente não pode pressupor que o mundo acabe de 4 em 4 anos ou de 8 em 8 anos nos municípios. A administração pública, ela precisa ter continuidade naqueles aspectos que são relevantes e que contribuem, certo, para que as coisas aconteçam bem para a sociedade, para as pessoas. É às 22 horas no canal 180 da Brisa Neve.